Salve, salve, rapaziada. Emerson Luiz com mais uma videoaula para vocês. Bom, pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer a atenção e o carinho de todos vocês que vem acompanhando o canal aqui no YouTube, a galera que vem deixando seus likes, o pessoal que vem se inscrevendo no canal e também a galera que vem me adicionando no WhatsApp para contratar a partir de serviços, consultoria e configuração online para sua rede, para o seu provedor e para sua empresa. E também agradecer a galera que vem adquirindo os cursos de videoaula, conteúdo privado e particular aqui no canal. Bom, pessoal, nessa videoaula eu vou mostrar para vocês como que a gente faz para gerar voucher dentro do roteador MikroTik para quem quer trabalhar aí, né? Ou quem quer criar aí a sua renda extra vendendo internet por voucher, né? Vamos lá, vou acessar aqui o MikroTik aqui, ó. Tô com uma router board aqui de bancada, tá? Vou acessar ela aqui. Vou acessar aqui, tá vendo aqui, ó? No campo do HotPotch Users, os vouchers são criados aqui nesse campo, beleza? E aí, eu tô com essa imagem aqui, cadê? Essa imagem aqui para vocês terem uma base, ó. Aqui vamos supor que eu tenho uma internet. Essa internet está chegando aqui no MikroTik. MikroTik configurado. MikroTik aqui com outro roteador que vai transmitir o sinal Wi-Fi e aqui outra antena que vai transmitir o sinal Wi-Fi ambiente outdoor indoor. Aqui nesse MikroTik eu vou gerar o voucher dentro dele, tá? Então é só você acompanhar o vídeo aqui, ó. Tá aqui o MikroTik está aberto. Vou clicar no gerador de voucher. Aqui os dados que acompanha aqui, ó, endereço IP, porta, login, senha, são os dados cadastrados dentro do MikroTik, beleza? Vou clicar em login. Ele me passou uma mensagem aqui, ó, routerboard conectado. Clique OK. Me aparece essa tela aqui, tá? Vou clicar aqui em settings. Vou vir aqui, colocar um nome aqui, ó, nome que eu deixo nas minhas configurações, status.id. Salvei aqui. Vou vir aqui escolher aqui, ó, plano de 10, vai ser um perfil de 10 megas. Vamos colocar aqui, ó, valor. Vamos supor que é R$ 10 cada voucher de 1 hora. Escolher uma cor aqui, pode ser essa cor aqui mesmo. Colocar aqui, ó, qual que é o tempo, qual que é a validade desse voucher? Vai ser 1 hora, tá vendo? Ó, 1 hora. Muito simples, muito fácil. Não tem como errar isso aqui, tá? Se você seguiu essa videoaula, não tem como errar, tá? Salvei aqui, beleza. Vou vir aqui nessa guia aqui. Vou clicar nessa primeira opção aqui, ó, QR Code 1. Vou clicar aqui em HotPotch. Vou clicar aqui, ó, colocar um user and password num tamanho de 6 caracteres. E vou colocar aqui para ele gerar 50 vouchers dentro do MikroTik, né? Então, se você tem uma routerboard, no mínimo uma RB750GR3. Você tem processador e tem memória, tá? Beleza. Se você tem uma inferior, você tem menos processador e menos memória. Então, né? Eu recomendo um tipo de equipamento. Tem pessoas que compram qualquer tipo de equipamento. Depois, quando vai gerar voucher, tem mensagem na configuração que não tem memória suficiente para tudo aquilo de voucher. Mas fica a dica aí, beleza? Voltando aqui no gerador de voucher, vou clicar aqui e escolher o padrão do HotPotch, que é User and Password. Escolher aqui um tipo, se vai ser numeral ou letras. Vou deixar numeral, fica mais fácil para a pessoa digitar. Profile 10 megas, status ID já está ativo aqui. Uptime users, vou colocar aqui, ó, 1 hora, tá aqui, ó, uma, e a hora está aqui embaixo, tá vendo? Ah, mas como que eu faço para gerar de dias? É muito simples. Se você está vendo aqui 1 hora, você não vai deixar setado para 1 hora, então. Você vem aqui e seta para dias, entendeu? Muito básico isso, né? Vou clicar em gerar. Tá lá, gerando. Total de 50 vouchers em menos de alguns segundos dentro da minha routerboard aqui, ó. Gerou 50 vouchers rapidamente dentro do meu MikroTik. Muito rápido. Cada voucher desse ativado para trabalhar, né, com 1 hora de acesso. Cada pessoa vai comprar o seu voucher e vai navegar por esse voucher. Se eu clicar aqui nessa opção, ele vai me mostrar uma tela aqui. E essa tela aqui eu posso fazer o seguinte: Ctrl P do teclado. Ele já está ajustado aqui na escala de 56. Ele, em cada folha de sulfite A4, ele vai me imprimir aqui 50 vouchers. E se você pegar e for, né? Vamos lá, fazer um teste aqui, ó. Tem 50 vouchers aqui a R$ 10. 50, né? R$ 10 vezes 50 vouchers já dá R$ 500. Então, se você vende uma única folha dessa aqui, essa, claro que você vai imprimir e vai cortar isso aqui, né?
50 vouchers para você vender. Então, se você fizer as contas aí, R$ 10 vezes 50, são R$ 500 que você vai ter aí, né, na venda de internet. Então, pessoal, quem tem que decidir e verificar se vale a pena montar um sistema para vender internet por voucher é vocês, né? Aqui eu só mostrei para vocês como que é simples gerar esses vouchers, tá? Então não tem segredo, qualquer pessoa consegue fazer. Você não precisa ser um expert, um especialista em redes para poder fazer isso. Você seguindo essa videoaula, você consegue fazer isso aqui tranquilamente, até porque a videoaula tá passo a passo, beleza? Ah, mas como eu faço para configurar o MikroTik do zero? Aí você pode vir aqui e adquirir esse curso aqui, ó. Curso número 26. Curso MikroTik Hotpot Voucher com Gerador. Então, nesse curso você aprende a configurar do zero o seu roteador MikroTik e ativar o gerador de voucher, né, para você gerar esses vouchers e começar a vender internet por voucher. Aqui nesse desenho eu ilustro perfeitamente, né, como que você pode montar a sua estrutura. Ah, comprei uma internet da Starlink, né? Comprei uma internet da Starlink para mim poder começar a vender internet uns vouchers aqui onde eu moro. E não sei configurar o MikroTik, as outras partes eu consigo configurar. Tá, daí você pode adquirir esse curso, né, que está aqui nessa tabela que eu mostrei para vocês. Curso número 26, tá? O valor dele é R$ 297. Você adquirindo esse curso, você vai aprender. Cadê? Você vai aprender a configurar o seu MikroTik, né? Você vai levar a internet até a porta do seu MikroTik, vai receber essa internet, vai configurar essa internet dentro do MikroTik, aí você vai configurar as portas de saída e vai colocar os seus roteadores. Lembrando que você precisa saber configurar esses roteadores também na rede, tá? Se você não sabe, aí você precisa de serviço de consultoria para deixar tudo configurado perfeitamente aí funcionando. Beleza? Depois que tudo estiver configurado, você só vai ter o trabalho de gerar os seus vouchers e vender os seus vouchers. Beleza? Muito simples, pessoal, muito fácil, tá? Então, mais uma videoaula para vocês, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Valeu? Vou fechar aqui o conteúdo.